Gente, agora uma notícia muito triste. Uma criança de 6 anos morreu e outras 3 pessoas ficaram feridas em um acidente que aconteceu no final da tarde em Matinhos, no litoral. Elas estavam em um carro que capotou. A criança e um adulto foram ejetados do veículo. 2 pessoas ficaram presas às ferragens e tiveram que ser resgatadas. Todos os feridos foram encaminhados para o Hospital Regional em Paranaguá.